Galera, estamos aqui novamente. Se inscreve no canal Didi Davi Gamer 2. Aproveitando essa belíssima fogueira que papai fez aí, meu povo. Épico, minha galera da luz. Se inscreve no canal São João. É aqui no nosso canal. Olha a fogueira como ficou. Agora pegou, galera. Pegou no breu aí, pegou legal. Agora a gente já saiu em churrasco, raça, o que for aí, ó. Se quiser aí, pega. A fogueira ficou épica, minha galera da luz. Se inscreve no canal aí, valeu a pena. É um dia de temperatura 21 graus, mas a gente está aquecido aqui com essa bela e magnífica fogueira. Épico, meu povo. Liga essa espada aí, Davi, vai. Liga essa espada aí, joga, solta os golpes dela, Davi. Davi tá ali aproveitando. Tá acordado até agora. Já tirou a roupa do São João, já botou a roupa de dormir. Esse Davi tá demais, minha galera da luz. Épico, meu povo.